gente pode ajustar mais ou menos ali a, pra baixo a potência em cona pra garantir que vai dar tudo certo. 10. Ah, não, quais os lugares que mais resfriam o corpo? Região genital. Região genital e a casa. Hoje tem veia, na verdade. Esquerdo. Passa o dedo de nome em cima da mão. Fui! Ah, é, Fabiano, ganhou! Remember, just make up your mind before the run, ok?